você, ó. Tabarana tá atacando, gente. A primeira do dia, hein? Mas pequenininha. Eu queria pegar uma tabarana grande, né? Olha lá. Ai, que bosta de tabarana. Olha só. Isso que era inteiro. Ah, mas tá bom, né? Saiu primeiro. Olha, bonita, né? Bonitinha. Pode ver que não pega nem pra boca dela, ó. Pega do lado, ó. Aí que bonita. Vou soltar ela já. Olha que ação, rapaz. Pegou do lado da bichinha. Vai, filho. Vai pra água, vai. Vai. Vai viver, vai. Vai viver. Vai. Boa.